apertado, aquele que fica muito, muito grudado. Ah, você vai dar na boca da mãe? Careta, faz careta, faz careta. Qualquer coisinha que a criança faz, mamãe babona vai lá, bate uma foto, faz um vídeo e envia pra todo mundo. Eu preciso ter a conexão com meu filho, eu preciso ter notícias dele. São tantas perguntas que eu faço durante o dia, coisas de mãe, né? Eu acho que não existe mais isso de não estar perto, né? Porque a gente está longe, mas está extremamente ligado e conectado. Essa é a maior conexão que pode existir entre dois seres humanos, com certeza. Nossa, tenho milhões de fotos delas. Cada chamada de vídeo, eu ainda tiro uma foto do rostinho dele e do meu. Mas o dia que ela andou, eu registrar esse momento, registrar esses primeiros passos, isso não teve preço pra mim. Mãe sabe o que é conexão de verdade. Homenagem da Oi, para quem tem a melhor e mais ilimitada conexão de todas. Oi! Mamãe te amo. Beijo, mamãe. Te amo, mãe. Beijo, mãe, te amo. E vão me mandar embora se eu falar quantas vezes eu olho para as fotos. Tô brincando. A gente aproveita todos os momentos que dá pra ter essa conexão com o nosso filho, entendeu? É isso.